Em Itabira, uma operação policial foi desencadeada para verificação de denúncia que apontava o envolvimento de cerca de 10 indivíduos armados com revólver e uma arma longa, ateando fogo próximo a uma lagoa na localidade de Piaba, na estação CEMIG 1. Com a aproximação policial, os indivíduos evadiram sentido a mata, abandonando um veículo cadete de cor prata e uma motocicleta Yamaha de cor preta. No local, os militares se depararam com aproximadamente 600 quilos de fios de cobre sendo queimados, 15 quilos de cabos de cobre encapado e 15 quilos de fio de cobre sem capa utilizados para aterramento. No local, os militares fizeram contato com um supervisor de segurança que presta serviço para uma empresa mineradora e um eletricista. Ambos verificaram os materiais, confirmando que eles são de propriedade da empresa. A Polícia Militar segue em diligência para localizar os autores do crime. A ocorrência foi registrada na noite desta última quarta-feira, por volta das 22 horas e 30 minutos.